Então, estou gravando esse vídeo porque acabaram de me perguntar quais os sintomas e qual o tratamento para o bruxismo. Eu resolvi disponibilizar aí para quem interessar. O bruxismo ele consiste no ato de ranger os dentes ao dormir à noite. E ele, dependendo da gravidade, ele é muito danoso. Acontece de gastar os dentes até a raiz, toda a coroa. Já peguei vários casos de pacientes que no ranger chegaram a gastar o dente até a gengiva, até em cima. Então, o bruxismo consiste nisso. E o tratamento dele se dá através da confecção de uma moldeira em consultório. O tratamento do bruxismo tem que ser feito por cirurgião dentista. Quando chega aqui, a gente faz a moldagem e fabrica uma moldeira, né? E essa moldeira usa-se à noite e com essa moldeira acomoda, né? A mordida acaba sendo compensada e gera uma acomodação mais adequada e com isso resolve. O que é importante e que eu recomendo é, se tem bruxismo, se sente pela manhã cansaço ou se namorado, namorido diz que você está rangendo os dentes, não demore, procure um dentista, procure Dente Belo, porque dente gasto não tem reversão. Tratar o dano do bruxismo é muito difícil.